Algumas coisas estranhas acontecem no mundo em que vivemos. Por exemplo, algumas pessoas acumulam riqueza, fama, trabalham tanto que nada aproveitam do que acumulam. Pensando bem, isso é muito triste, não desfrutar do que se tem. Há outro exemplo dado por Salomão, de como algumas realidades são realmente tristes. Ele diz: de que adianta uma pessoa ter tantos filhos, mas não aproveitar as coisas boas da vida? Ou seja, não é a quantidade do que temos que nos faz felizes, mas o modo como desfrutamos aquilo que nós temos. E ao final do capítulo de hoje, o autor pergunta: como é que podemos saber o que é melhor para nós nesta vida de ilusões? Salomão não responde essa pergunta, mas à luz daquilo que está escrito no livro, há uma resposta. Sabemos o que é melhor para nós quando a nossa vida se centraliza em Deus, o nosso Pai. Sem Deus, até as coisas ou ideias mais impressionantes são pura ilusão. Mas com Deus, mesmo o mais simples e comum fica real e extraordinário. Um grande abraço para você e que Deus o abençoe.